Olá, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Meu nome é Fernando Zampieri, sou médico intensivista e é um prazer hoje ter conosco nessa reunião mensal da UTI do Hospital Vila Nova Star a doutora Flávia Machado, a professora Flávia Machado, que conhecida o nome dela, acho que dispensa maiores apresentações. A professora Flávia, ela é chefe do setor de terapia intensiva e professora da disciplina de dor, anestesia e terapia intensiva da Escola Paulista de Medicina. Membro do board do Surviving Sepsis Campaign, que nos deixa bastante feliz de ter uma referência na área hoje aqui conosco, e membro do Comitê Científico da Rede Brasileira de Pesquisa de Medicina Intensiva, a BRICNET. Então, eu queria agradecer, eu e o Thiago Romano estamos aqui como hosts da reunião, e a gente queria agradecer muito a presença da Flávia, é muito bom ter uma referência aqui conosco nesse assunto. Então, a ideia é que a gente tem uma reunião de mais ou menos uma hora, né? A gente pede para deixar as perguntas para o final. Tem o Q&A embaixo, então se vocês quiserem deixar as perguntas já para a gente explorar no final, durante a aula, fiquem à vontade para ir colocando as perguntas. Acho que é isso, Thiago. Não sei se você quer falar mais alguma coisa na introdução, antes da Flávia começar. Não, acho que é só agradecer mesmo a presença da professora Flávia, e dizer que é um tema de interesse não só aí do pessoal da terapia intensiva, mas também aqueles que atendem códigos em unidade de internação, pronto-socorro, entender qual que é o racional por trás das mudanças que ocorreram aí no Surviving publicado em 2021. Muito obrigado, professora, pela disponibilidade. Imagina, gente, é um enorme prazer para mim estar aqui. Muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de compartilhar com vocês um pouquinho ali dos insights, né, e do que aconteceu de mudança nessa Surviving, né? Eu tenho que tomar cuidado, estou acionando meu cronômetro aqui, porque esse é um assunto, para mim, muito apaixonante, então corre sempre o risco, né, de eu falar mais do que devo. A ideia é ser um pourpourri, né? São coisas demais, mudanças demais. Então, eu espero que consiga, pelo menos, trazer assim, um pouquinho de cada coisa, um pouquinho de cada tema, e que a gente possa depois discutir um pouquinho, tá? Então, esses são os meus conflitos de interesse. Acho que eles são basicamente intelectuais, né? O fato de eu ter participado do board desde 2012, hoje eu sou fui coordenadora do grupo de hemodinâmica desse board. E eu sou hoje também representante da Sociedade Europeia no, na Comissão Executiva da Surviving Sepsis Campaign. Dois comentários rápidos. Muitas pessoas não ficam pensando que tudo que a gente faz dentro do board da Survive, quando a gente usa o grade, tem a ver com a qualidade da evidência, né? Mas não. Na verdade, a gente usa a qualidade da evidência, mas olha também para uma série de princípios, inclusive custo, equidade, factibilidade, valores e preferências de quem está usando aquela intervenção e o balanço entre efeitos desejáveis e indesejáveis, para daí sim gerar uma recomendação que pode ser forte ou fraca. E a Surviving, às vezes, é muito criticada com essa história de vamos protocolizar o cuidado, engessar o médico, é tudo igual para todo mundo, one size fits all, e a maioria das pessoas desconhece ou não leva em consideração que grande parte das recomendações da Surviving, na verdade, são recomendações fracas. E que quando a gente usa grade, uma recomendação fraca do ponto de vista nosso, de clínicos beira-leito, significa que diferentes escolhas são possíveis e são apropriadas para diferentes pacientes. Ou seja,
existe uma direção a ser tomada, uma sugestão, né, olhando essa literatura e pesando tudo aquilo, a gente aponta para uma recomendação, mas já subentende-se que sim, pode haver uma escolha a ser feita na individualização do cuidado desses pacientes. Vamos lá, ressuscitação inicial, qual foi a principal mudança? Como muitos já devem saber, houve uma redução do grade, né, de uma recomendação forte para fraca, com relação à questão mais controversa da surviving sempre, que é a questão dos 30 ml por quilo para a ressuscitação inicial do paciente. Tá? Sempre a surviving foi muito criticada por isso, e eu acho que algumas das críticas eram pertinentes, porque quando a gente olha a literatura, realmente, do ponto de vista de qualidade da evidência, a qualidade da evidência é muito fraca. É possível fazer uma recomendação forte com base em qualidade de evidência fraca ou muito fraca? No caso, é fraca, né? Sim, é possível, né? Desde que a gente leve tudo aquilo em consideração. A mudança agora no board foi entender que realmente o nível de evidência tinha um peso maior. Talvez antes a gente precisasse mais desse número, inclusive para embasar medidas de quality improvement, onde você precisa de indicadores, né? Mas eu acho que houve sim uma revisão crítica do board nesse sentido. Em termos de novas evidências, não há, né? As evidências são só vindas de estudos observacionais, onde se observa uma associação entre a adesão a essa medida, ou seja, quem teve a adesão aos 30 ml por quilo, houve uma associação com melhora de desfecho. E, em termos de novidade ou novas evidências, a única nova evidência que houve depois da Survival de 2016 foi esse estudo muito interessante, inclusive, publicado novamente um estudo observacional em que se observou que pacientes que tinham aderência aos 30 ml por quilo tinham redução de mortalidade, inclusive em subgrupos bem problemáticos, onde a gente tem uma certa refratariedade em ter adesão a essa medida, que são os pacientes renais crônicos e com a insuficiência cardíaca. Mas, claro, hoje a gente tem a compreensão de que o cuidado deve ser, sim, mais individualizado e que alguns pacientes, efetivamente, talvez não devam receber 30 ml por quilo como volume fixo. Uma segunda mudança na parte de ressuscitação inicial foi, além de manutenção do lactato como potencial alvo terapêutico, corrigindo um pouco a redação que foi equivocadamente lida por alguns, em que havia um sentido de normalização do lactato, isso foi corrigido, mas na verdade, nunca se quis dizer normalizar o lactato, mas sim reduzir os níveis no sentido da normalização, na survival de 2016, isso foi corrigido agora, mas houve a adição de da mensuração no tempo de enchimento capilar como uma sugestão, nível de evidência considerado fraco, baseado, como talvez todos saibam, no estudo Andrômeda, né? Em que o tempo de enchimento capilar foi comparado, o alvo do tempo de enchimento capilar foi comparado com lactato, e, em princípio, na publicação baseada em estatísticas ortodoxas, não houve diferença entre um e outro, mas a publicação aí feita pelo nosso colega, Fernando Ampieri, mostrou que, numa análise bayesiana, eventualmente haveria até superioridade do tempo de enchimento capilar como um alvo terapêutico. Entretanto, porque a Survivin coloca isso como uma opção e como um tratamento adjunto a outras formas de avaliação da perfusão? Primeiro, porque é um estudo só. Segundo, é um estudo não cego, né? Então, o nível de evidência foi reduzido para fraco, moderado por causa disso, e para fraco, porque os intervalos de confiança são muito largos, porque o tamanho da amostra é muito pequeno. E também vamos convir que um pouco do que se fala de que tempo de enchimento capilar pode ser usado em países de recursos limitados e não precisa de muita tecnologia, isso não foi demonstrado no estudo Living, né? Porque o estudo Living foi conduzido em UTIs de ponta na América Latina, um estudo feito pela Living, né? No estudo Andrômeda, feito pela Living, e ele se baseou em um protocolo extremamente complexo em que avalia a avaliação de fluido responsividade, onde todos nós sabemos que precisamos de técnicas bem acuradas e que não estão disponíveis em países de recursos limitados. Houve um teste para elevação de pressão arterial média, houve um teste para o uso de dobutamina e inotrópicos, ou seja, não é algo que efetivamente se possa reproduzir facilmente ou translacionar esse resultado para outros países de forma muito fácil.
Com relação à agitação volêmica, qual foi a novidade dessa interação da Surviving Sepsis Campaign? Foi uma mudança em relação à versão anterior. Na versão anterior estava escrito que nós poderíamos usar, claro, cristaloides, isso continua, mas poderíamos usar tanto soluções balanceadas quanto solução salina, e desta vez houve uma sugestão para uso preferencial de soluções balanceadas, nível de evidência baixo. Na verdade, vamos nos lembrar que quando a Surviving fez essa sugestão, nenhum dos dois grandes estudos que hoje nós conhecemos, o BASICS, capitaneado novamente pelo Fernando Zampieri, publicado em parceria do HCOR com a BRICNET, 11 mil pacientes randomizados para solução salônica balanceada, com um subgrupo de 2 mil pacientes sépticos. Nesse subgrupo do BASICS, que não foi considerado pela Surviving, porque não havia sido publicado ainda, não houve diferença entre a solução salina e balanceada, né? Mas sem o estudo BASICS e sem o estudo PLUS, o que se via era, eventualmente, sim, um possível benefício do uso de solução balanceada. Posteriormente ao estudo, publicação do estudo BASICS e do estudo PLUS, onde havia 5 mil pacientes ali da ANZIX, né? Nós fizemos todos juntos, e o Fernando é um autor, primeiro autor em pé de igualdade aí com a Naomi Raymond, da ANZIX, dessa meta-análise, com já incluindo os dois estudos, mostrando eventualmente um benefício de solução balanceada, mas o que mais importa aqui para nós nessa apresentação é o subgrupo de pacientes com sepse, onde a gente tem 6.700 pacientes e que esse possível sinal de benefício persiste. Portanto, eu tenho a impressão que mesmo que a gente tivesse de novo no BIRD da Surviving, com base na grande contribuição brasileira e australiana e com esta meta-análise feita, nós provavelmente teríamos mantido a sugestão, eventualmente até escalonado. Talvez com a meta-análise de base individual, que está sendo conduzida pelo Fernando, parceria da BRIC com a ANZIX, novamente, o HCOR envolvido, nós possamos, numa próxima versão da Surviving, eventualmente subir o grau de recomendação do uso de soluções balanceadas em pacientes com sepse. Lembrando sempre que se trata de uma análise subgrupo, vai haver sempre uma limitação, porque a randomização, como a gente sabe, não é no subgrupo, e isto sempre é mais gerador de hipóteses do que efetivamente uma conclusão definitiva. Com relação a vasopressores, quais foram as novidades dessa nossa versão? Primeiro, eu acho que nós fizemos melhor quando a gente deixou mais claro, ou tentou deixar mais claro, porque norepinefrina é o agente de primeira escolha, tentando compará-lo com todas as outras drogas vasoativas que potencialmente também poderiam ser consideradas drogas de primeira escolha. A primeira conclusão que a gente chega é que quando a gente diz que a noradrenalina é uma droga de primeira escolha, a gente só tem evidência de nível alto mesmo com dopamina, que são os estudos mais antigos, temos meta-análise mostrando aumento de risco, de arritmia com dopamina. Mas quando se trata das outras drogas, realmente é uma coisa em que a Surviving novamente usa um nível de evidência que não é alto para gerar uma recomendação forte, muito com relação aqui a preferências de valores e preferências das pessoas, porque a Surviving conduziu um survey antes para verificar num grupo grande de pessoas, quais eram realmente as preferências, e isso é importante quando a gente vai gerar o grade, né, na recomendação, custo, né, e outros fatores. Então, por exemplo, né, quando a gente olha com a comparação direta de noradrenalina com vasopressina, o nível de evidência é moderado, porque nós temos um único estudo, que é conhecido nosso, já é um estudo mais antigo, que é o VANISH. Isso também foi uma diferença nessa Surviving para Survivings anteriores, quando ficou um pouco misturado essa questão da noradrenalina e vasopressina. Dessa vez, nós tentamos responder a questão de duas formas diferentes. Uma é, noradrenalina é primeira escolha em comparação à vasopressina? Primeira pergunta. E a resposta dessa pergunta vem do estudo VANISH, onde não houve diferença de mortalidade aos 28 dias, nos pacientes randomizados para vasopressina ou noradrenalina, e houve apenas uma eventual redução da necessidade de terapia substitutiva renal naqueles pacientes que usaram vasopressina. O BIRD julgou
que, tendo em consideração o todo e a falta de diferença no desfecho primário, os custos mais elevados da vasopressina, que, pasmem, em alguns países são muito elevados. Depois da publicação da Surviving, eu recebi um e-mail de uma pessoa do leste europeu perguntando por que não terlipressina e sim vaso, porque vasopressina era um custo exorbitante no país desta pessoa, né? Então os custos também são muito elevados. A Surviving optou por manter noradrenalina como droga de primeira escolha. Mas a pergunta continua pertinente se realmente noradrenalina é primeira escolha em relação à vasopressina. Com relação às outras drogas, a gente não vai entrar muito em detalhe aqui, né? Existem muito poucos estudos, celiprecina nem está no mercado, e angiotensina, nós temos apenas dois pequenos estudos, angiotensina não é comercializada no Brasil. Mas voltando ao ponto que eu havia mencionado, do nosso desejo de separar a pergunta da vasopressina, uma segunda pergunta é: num paciente já usando noradrenalina, existe vantagem, né, em adicionar vasopressina ao invés de escalonar a dose de noradrenalina quando eu não estou atingindo o meu nível pressórico-alvo? Então, esta pergunta é mais fácil de a gente analisar porque existem efetivamente mais estudos em terapia combinada de nora com vaso, e aqui é interessante a gente ver que existe, em princípio, uma sugestão, um indicativo de redução de mortalidade com a terapia combinada, embora não esteja claro uma redução, por incrível, né, até contraditório com o estudo VENISH, o estudo VAST está aqui dentro, tá, dessa meta-análise, em termos de redução da necessidade de terapia substitutiva renal. Então, o board decidiu, sim, fazer uma sugestão para a adição de vasopressina, né, ao invés de escalonar as doses de nora. E isso vem ao encontro também de todo esse ensejo que nós temos hoje de tentar economizar catecolamina nas nossas unidades de terapia intensiva, nas nossas emergências. Daí o board se deparou com um problema, que é: como é que eu faço para definir com qual dose de noradrenalina eu vou associar a vasopressina? Por quê? Porque em cada um daqueles estudos, nos 9 estudos que estão na meta-análise, uma dose foi usada, os critérios não eram uniformes, ou seja, com base na meta-análise, na análise daqueles estudos, nós não seríamos capazes de dizer: comecemos com esta dose de noradrenalina. Então, o board usou uma coisa que o grade autoriza ou permite, que é a expressão in our practices, o que significa que os membros do board responderam um survey dizendo com qual dose eles começam a vasopressina. E essa dose ficou num range entre 0,2 e 0,5, que eu tenho a impressão que é sim, até que alguém faça um estudo melhor, em que a gente defina melhor, com um nível de evidência melhor, qual é a dose que a gente vai ter benefício com a associação, a gente pode usar, teoricamente, em qualquer desses ranges. Com relação ao uso de nootrópicos, há também muito difícil qualquer avaliação aqui da literatura com relação ao uso de dobutamina. É realmente impressionante como, com toda a capacidade científica que nós temos hoje, que a gente ainda não tenha sido capaz de produzir um estudo que nos permita fazer uma recomendação com relação ao uso de dobutamina no paciente com choque séptico ou sepse e disfunção miocárdica. Assim, a nossa recomendação, na verdade, foi baseada numa network meta-análise, porque o que nós temos é nenhum estudo observacional comparando dobutamina com nada e apenas pequenos estudos com desfechos fisiológicos e um estudo observacional que observou um aumento de mortalidade com o uso de dobutamina, apesar de ter usado uma estratégia estatística que se chama propensity score para fazer isso. Nós sabemos que estudos observacionais não randomizam os pacientes, portanto, a gravidade dos doentes não é igual dos dois lados, né? Então, de toda forma, com toda esta análise, houve muita discussão no board e se manteve, portanto, nem devia estar nessa apresentação, porque não é mudança, né? Mas se manteve a recomendação anterior de dobutamina. Eu quis trazer como uma mudança, não porque é mudança, mas porque mudou o nosso jeito de enxergar e o racional no qual a gente se baseou foi diferente desta vez.
Bom, com relação à comparação de noradrenalina, desculpa, mas a faixa de que ela normalmente ela recolhe sozinha e ela não quer por algum bug. No meu Zoom, ela não se recolhe de forma alguma. Então, ela fica nos atrapalhando, mas paciência. Com relação a escolher entre epinefrina e dobutamina para pacientes com disfunção miocárdica na sepse, nós também não temos como definir essa escolha com base em evidência de alto nível, moderado ou baixo. O que nós temos é esse único estudo com 300 e poucos pacientes, já há muitos anos conduzido, e que não mostrou diferença entre esses pacientes em termos de sobrevida e nenhum outro desfecho. Em 300 pacientes randomizados para noradrenalina com dobuto ou epinefrina, mas vamos entender que 300 doentes é um estudo que não tem poder para responder esta pergunta, portanto, ficamos novamente sem um poder estatístico capaz de nos basear essa nossa recomendação. Entretanto, para levosimendan, nós temos algumas evidências, né? Nós temos o estudo Leopards, que randomizou pacientes para receber levosimendan ou não. Existem inúmeras críticas com relação a esse estudo, mas efetivamente ele mostrou um aumento, ou melhor dizendo, uma redução na chance do paciente sair da ventilação mecânica com levosimendan, mostrou aumento de eventos adversos, uma meta-análise mostra, portanto, não faz diferença em termos de mortalidade, e existem desfechos secundários que são desfavoráveis ao uso do levosimendan. Da mesma forma, quando você ver os estudos que comparam levosimendan com dobutamina, você não vê as vantagens e, portanto, nós nos sentimos confortáveis de fazer uma recomendação em separado, que não havia na Surviving de 2016, para não usar levosimendan em pacientes com sepse. Uma nova recomendação muito interessante, que hoje, para a geração jovem, talvez pareça intuitiva e óbvia, mas não tem nada de óbvia, né? Pelo menos para os mais antigos, principalmente a pessoal de pronto-socorro, onde havia uma enorme refratariedade em se iniciar vasopressores em veias periféricas, enquanto se aguarda a preparação e a ressuscitação hemodinâmica que permita passar um acesso central naqueles pacientes que efetivamente precisem de noradrenalina por mais tempo. Então, faltava essa recomendação na Surviving, ao longo dos anos isso virou uma prática, né? Mas você olhando para a evidência, realmente é bem difícil. Existe um estudo que mostra que os pacientes que efetivamente, não existe nenhum estudo randomizado para isso, mas nós todos sabemos o quanto é importante restaurar rapidamente a pressão arterial média, e existem estudos observacionais mostrando que pacientes que efetivamente receberam cateter central, vasopressor em cateter central, levaram mais tempo para restaurar a pressão arterial média. Então, ficou bem claro para nós que daria que para fazer uma sugestão de fazer isso, embora, como está bem claro aqui, o nível de evidência é muito baixo. E aqui, sem dúvida nenhuma, a campeã das controvérsias e dos problemas para tomar uma decisão, talvez no grupo inteiro, não no dia da hemodinâmica, sem dúvida nenhuma, foi um assunto mais controverso. A nossa pico, né, a nossa pergunta era se nós deveríamos ter uma estratégia restritiva ou uma estratégia liberal nas primeiras 24 horas de ressuscitação em pacientes com sepse ou choque séptico que ainda apresentassem sinais de hipoperfusão ou depressão volêmica depois daqueles 30 ml de ressuscitação inicial. Uma pergunta bem clara é: depois que eu tenho os 30 ml, o que que eu devo fazer com o meu doente? Devo seguir para uma estratégia mais liberal de ressuscitação volêmica ou devo seguir para uma estratégia mais restritiva, pontuada mais pelo uso de vasopressor? Então, nós tentamos, né? E é muito interessante a gente ver que, às vezes, é muito difícil atingir o consenso. Que fim que isso levou? Levou a uma decisão de que não há hoje, na literatura, dados suficientes para fazer uma recomendação sobre isso. Vejam bem, ninguém está dizendo que balanço hídrico positivo não está associado com pior desfecho, que a gente não deve seguir para uma fase de estabilização e depois de ressuscitação desses pacientes. A pergunta era bem específica a respeito das primeiras 24 horas de ressuscitação do paciente. Então, nós achamos que a evidência não era suficiente, porque, do nosso ponto de vista, existem cinco estudos que tentaram investigar esta questão, o fase 2, Classic, o Refresh, que é o fase 2 da ANSICS, também, que tentou ver isso, e alguns outros estudos ainda pequenos, e
quando você se arrisca a meta-analisar esses estudos, não há diferença, mas observem o N desses estudos, eles são todos estudos muito pequenos. Além disso, existe o grande inconveniente que esses estudos têm desenhos muito diferentes, definições muito diferentes do que é estratégia restritiva e liberal, e, portanto, a gente decidiu que não dava para arriscar nada. Ainda depois de feita essa análise, houve a publicação pelo grupo do Anders, lá da Escandinávia, de uma nova meta-análise nesse sentido, que publica outros estudos que não estão excluídos na nossa meta-análise e que tenta separar, inclusive, estudos que obtiveram efetivamente, porque os estudos sempre tentam, né, diminuir restritivo e liberal. Então, a lógica é que eles consigam dar menos fluido para quem está no restritivo do que quem está no liberal. Então, eles também tentaram meta-analisar de forma separada quem efetivamente obteve sucesso na separação de fluidos desses pacientes, porque vários desses estudos fase 2, que é o caso aqui do REFRESH, por exemplo, né, tinham como objetivo isso, ver a factibilidade disso, e separaram daqueles que não conseguiram. E vocês veem que até mostraram, talvez, quem sabe, né, um potencial benefício em quem efetivamente consegue fazer o que diz que vai fazer. O problema dessa meta-análise é que ela também mistura um pouquinho estudos que têm outro objetivo, que é fazer ressuscitação volêmica guiada por fluido responsividade, que é um pouquinho diferente do clássico estudo restritivo versus liberal. Então, nós estávamos aguardando o resultado de dois grandes estudos, restritivo versus liberal. Um deles é o Clovers, que foi encerrado por futilidade, ou melhor dizendo, por incapacidade de mostrar diferenças nos desfechos. Eles tinham o objetivo de randomizar 2.400 pacientes e encerraram o estudo depois da randomização de 1.500 pacientes em fevereiro deste ano. É ruim para nós, né? Porque nós não teremos provavelmente nenhum dado adicional vindo desse estudo, mas, por outro lado, se a gente tivesse tempo, a gente entrava mais em detalhes, mas vejam que os braços para os quais esses pacientes eram randomizados, quando a gente vai discutir em detalhe, eles são braços meio artificiais, não são braços em que nós efetivamente faríamos com os nossos pacientes, o restritivo é restritivo demais, o liberal é liberal demais. Então, não é fácil desenhar um estudo desse. E nós teremos agora, em junho, inclusive o Fernando Zampieri é um dos convidados, né, do Critical Care Reviews, não sei se todos sabem, mas Critical Care Reviews hoje é considerado o maior evento, não é o maior, mas é o melhor evento da terapia intensiva mundial, onde todos os grandes trials são apresentados, o nosso BASIC teve a honra de ser apresentado lá, o ART também, né, feito pelo HCOR e pela BRICNET. Então, é uma honra sempre estar sendo convidado para esse encontro aí, é um prestígio enorme no nosso colega. Mas, como eu estava dizendo, nós teremos lá em junho a apresentação do Classic, que agora é fase 3 do Classic fase 2. E aí, quem sabe, a gente vai ter um pouco mais de resposta sobre isso que não veio para nós na Survive. Entretanto, de novo, nós temos um problema. Por quê? Porque quando a gente olha para os braços desse estudo, talvez a gente não fizesse o que eles dizem que é usual care. Porque eles dizem no usual care que é para a gente, dando volume para qualquer paciente que tiver hipotensão em uso de vasopressor, enquanto estiver melhorando as variáveis hemodinâmicas. Tipo assim, vai dando fluido enquanto a nora estiver desmamando, enquanto a frequência estiver caindo, enquanto a pressão estiver subindo. E eu não acho que hoje isso seria um comportamento usual nosso. Então, diz que isso é baseado na Survival in Sepsis também, mas é uma redação também, aquelas leituras, né, de redação meio complicadas, nós podemos discutir isso depois. Por outro lado, o grupo restritivo parece uma coisa mais usual care hoje, tá? Embora dá muito pouco volume, né, e não há muita clareza no desenho com mais volume se dá. Então, essa é a parte hemodinâmica, vamos falar rapidamente da parte de antimicrobianos, com a segunda recomendação mais controversa da Survival, que é o tal do antibiótico na primeira hora. Nós, logicamente, em 45 minutos, não teríamos tempo de rever toda a evidência que existe do lado pró e do lado contra fazer antibiótico na primeira hora. Acho que todos conhecem um pouco disso. Mas o que mudou? Mudou um pouco a percepção da necessidade de dar antibiótico rápido para pacientes que não estejam com alta probabilidade de sepse, tá? Então, as evidências hoje, como a gente sabe, elas são um pouco controversas. Por quê? Porque quando você olha os grandes bancos de dados, como eu estudo lá de Nova York, do Seymour, fica bem claro que cada hora de antibiótico você aumenta a mortalidade.
Isso não fica claro em estudos menores, mas talvez seja um problema de poder. Mas esse aumento de hora a hora, ele não é assim tão evidente, e existe toda a turma que acha que quando a gente força a barra em dizer que é para dar uma hora, a gente põe pressão no sistema e pode haver uso excessivo de antibiótico, principalmente por médicos que não são tão experientes, e principalmente nos Estados Unidos, onde existe um programa chamado Set-to-One, que é mandatório para todos os hospitais reportarem sua performance de sepsis, e que compromete muito um pouco de tudo isso que nós estamos falando. Por fim, o que ficou aqui resolvido? Que o nível de evidência para pacientes com sepsis sem choque é muito baixo. E que o nível de evidência para antibiótico na primeira hora, para quem está chocado, é baixo. Mas que, apesar disso, a recomendação continuaria forte se o paciente tiver, se este choque for possivelmente séptico, ou seja, todo paciente que chegar chocado e puder ser sepse deve receber antibiótico na primeira hora, ou se, para este paciente sem choque, houver uma alta probabilidade de ser sepse. Então, continua a recomendação para fazer em uma hora, que é um pouco diferente da recomendação anterior, porque agora, quando você tiver um paciente que não tiver chocado e tiver apenas sepse possível e não sepse provável, se sugere um tempo limitado de investigação para que você não dê antibiótico à toa em alguém que pode ser que está com possível sepse e você consegue descartar em 3 horas. Qual é o problema disso aqui? Então, resumindo isso aqui, o que, que ficou? Se o seu choque está presente, a sepse, né, de toda forma, sendo possível, provável, você vai dar antibiótico em 1 hora. Se o choque não está presente, mas a sepse é definitiva, ou muito provável, ou provável, você também tem que dar em 1 hora. Mas se ela for possível, você deve ter 3 horas para fazer e decidir. Entretanto, houve um adendo colocado por nós, pessoas representantes dos países de recursos limitados dentro do board, que somos muitos, graças a Deus, nessa versão, colocando que no nosso cenário não é tão simples assim conseguir exames que consigam resolver o problema do sepse possível ou não possível em 3 horas. Nós não vamos conseguir nos nossos prontos-socorros, na maioria deles pelo menos, ter acesso a um hemograma, a um PCR, a um raio-x de tórax. Isso para não falar de técnicas de point of care, diagnóstico rápido, etc, etc, etc. E que, portanto, também existe aqui nesse texto que se você não for possível para você responder em 3 horas, dê o seu antibiótico em 1 hora. Como é que o Willis fez com esta questão aqui? Eu não vou entrar muito em detalhes, né, porque eu acho que a gente tem que ser sempre muito ponderado nas coisas, e sobre uso excessivo de antibióticos é uma realidade dos hospitais que têm protocolos de sepse implementados, né? Mas o Willis sempre fez uma separação no disparo do protocolo de sepse, com base em critérios de CIS ou de disfunção orgânica, sempre fez essa separação se o disparo do protocolo foi na disfunção orgânica ou se foi na CIS. E sempre disse o seguinte: se o disparo foi na disfunção orgânica, dê antibiótico. E aí siga o seu paciente. E se você não confirmou a sepse, suspende o antibiótico. Ou seja, dá a primeira dose, pense no assunto, reflita e suspenda a segunda dose e não dê. Mas, se você disparou seu protocolo por causa da CIS, a enfermagem, falta sensibilidade, disparou o protocolo por causa da CIS, e agora chegou a sua vez, médico, de tomar a decisão final, e o seu paciente tem somente CIS, busque fatores de risco. A sepse é provável? Esse paciente tem fator de risco? Tem comorbidade grave, é idoso, é imunossuprimido? Dispare o protocolo do antibiótico, repense, se a sepse não foi confirmada, suspende a segunda dose. Funciona mais ou menos. No caso, o que a gente está dizendo é que a presença de critérios de CIS num paciente com fatores de risco deve ser tratada com a primeira dose de antibiótico no sepse provável da atual survival. E se não há fatores de risco, isso é uma sepse possível. Investigue antes de iniciar a antibiótico terapia. Outras mudanças da parte da infecção, eu acho que elas são mais intuitivas, elas são mudanças e foram boas, mas eu vou passar um pouco mais rápido. Obviamente, ninguém acha que vocês dão conta de lei, nem eu aqui, né? Mas eu trouxe só para a gente firmar o que foi mudado. Há agora uma nova recomendação
para que somente pacientes que têm um alto risco de a infecção por MASA, né, por estafilococcus resistente à meticilina ou oxacilina, recebam efetivamente cobertura. Isso era muito necessário na Survivor, principalmente em países com altas taxas de MASA, em que a cobertura com vancomicina vinha do pronto-socorro, os Estados Unidos é um desses países. Houve uma excelente redução de complexidade da versão de 2016 para essa versão agora, tá? Então a gente reduziu muito, reconheceu que o nível de evidência para terapia combinada, tentando cobrir de organismos multiresistentes, é muito baixo e que a gente não deve cobrir germes usar droga, terapia combinada, mais de uma droga, tentando cobrir o IDR, exceto em casos muito específicos. Houve uma sugestão clara de usar terapia antifúngica somente em pacientes com fatores de risco e de que não se deve, nós não temos condições nesse momento de fazer nenhuma recomendação de antiviral. Lembre-se, estávamos no meio da pandemia, que quisemos literalmente deixar isso para guidelines específicos. Mas houve aqui, muito interessantemente, uma especificação melhor de algo que é muito importante, que é o uso de princípios de PHPD para otimizar. Fica todo mundo focado no antibiótico da primeira hora e esquece princípios básicos de PKPD. Então, houve aqui uma sugestão para o uso de infusão de beta-lactâmicos de maneira prolongada, né, depois de fazer um bolus inicial, de, né, ou seja, a primeira dose é em bolus e não em infusão prolongada, tá, e nem infusão contínua, e o nível de evidência para isso é moderado, baseado nessa meta-análise, que compara infusão prolongada versus infusão em bolos e mostra claramente benefício em infusão prolongada. O que é diferente da atual controvérsia entre infusão prolongada e infusão contínua? Né? Nós temos o Bling 2, que foi publicado, isso, e nesse mérito a Surviving não entrou, mas sempre há uma certa confusão do que a Surviving está recomendando. Então, a Surviving está recomendando infusão prolongada e não ainda infusão contínua, porque a evidência é muito fraca para infusão contínua. O Bling 2 é um estudo de fase 2, 400 doentes, que não mostrou diferença, né? Depois dele, foi feita uma meta-análise que sugeriu que, eventualmente, infusão contínua pode ser benéfica nesses pacientes, e nós vamos precisar esperar o Bling 3, quando ele terminar, novamente os australianos fazendo seus blockbusters, né? 7 mil pacientes no Bling 3, esse estudo está meio moroso. Não sei se nós efetivamente vamos ter os resultados dele em algum momento, mas ele veio para responder essa pergunta. Nesses últimos 10 minutos, nós vamos tentar abordar rapidamente os outros três grupos da Surviving, somente com highlights desses grupos. O que mudou em ventilação mecânica? Primeiro, uma nova recomendação para dizer que a gente não sabe o que recomendar ainda, em termos do uso de terapia conservadora de oxigênio, ou seja, os estudos que comparam deixar o doente com saturação 90 e saturação 97. Vamos lembrar que tem o ICU ROCKS, o estudo australiano do Paul Young, que randomizou 1000 pacientes e não mostrou diferença. Entretanto, existe uma subanálise de 250 pacientes do ICU ROCKS, pacientes sépticos, que apontou para uma hypothesis generation, né, de que é possível um aumento de mortalidade em pacientes sépticos randomizados para o grupo conservador. Portanto, com base nessa análise de subgrupo, a Surviving Sepsis optou por, peraí, não dá para a gente dizer ainda nenhuma coisa nem outra, né, não dá para dizer que é seguro fazer terapia conservadora ou não, e nem era este o objetivo da SIROPS. Depois da Surviving, foi publicado o HOT, né? O HOT já é um estudo maior, com 3 mil pacientes, e que novamente não mostrou diferença entre os pacientes randomizados para oxigenação baixa ou oxigenação alta. Vejam que eles conseguiram efetivamente separar razoavelmente os dois grupos, né? E não houve diferença aí em mortalidade, e eram pacientes graves, né? Com uma mortalidade alta de 42%, 43%. E, novamente, o Critical Care Reviews vai nos trazer os resultados de 6 meses, os long-term outcomes do HOT ICU, o que eu acho que é super importante, porque essa terapia conservadora, né, de deixar os doentes com limite ali de oxigenação, pode trazer malefícios, pode ser que esse malefício não seja detectável em desfechos de curto prazo.
Segunda recomendação é sugerir o uso de high flow em vez de, ao invés de ventilação não invasiva, e que ainda não havia uma clareza para nós do que fazer em termos de não invasiva versus invasiva em pacientes com a sepsis, com insuficiência respiratória induzida. Eu não vou entrar nessa questão, porque eu quero convidar vocês todos para assistir a reunião clínica da nossa UTI, quarta-feira, uma reunião aberta, via Zoom, e o Israel Silva, que entende desse assunto muito mais do que eu, vai falar para nós de todas as evidências do uso de KNAF. O Israel é o PI do estudo Renovate, que está sendo conduzido pela BRICNET e pelo HCOR, um estudo multicêntrico que vai randomizar mais de 1.000 pacientes, 1.300 pacientes, e já estamos mais de 1.000, exatamente comparando o KNAF com a ventilação não invasiva. PIP, uma recomendação nova, diferente da anterior. E aqui, novamente, os brasileiros fazendo história, né? Não necessariamente, talvez do jeito que a gente quisesse, mas houve uma separação na recomendação, dizendo que você poderia usar manobras tradicionais, uma sugestão, e uma recomendação contrária ao uso de manobras incrementais de PIP, tá? De titulação de PIP, muito baseados no estudo em que o Alexandre Cavalcante é o primeiro autor, né, o estudo ARTE, também conduzido pelo HCOR e pela BRICNET, que mostrou claramente aumento de mortalidade nos pacientes que usaram estratégia de PIP, de titulação de PIP, incremental. Bloqueadores neuromusculares, qual a novidade? Aqui também fez diferença, nós todos tínhamos o estudo Acurasis na cabeça, né? Aquele estudo que mostrou que cisatracura nas primeiras 48 horas da terapia intensiva em pacientes sem desconforto resultava em melhoras de desfechos, e a Surviving de 2016 tinha feito uma recomendação nesse sentido e mudou a recomendação para o uso de bloqueador intermitente ao invés do bloqueador contínuo, baseado no estudo ROSE, que randomizou pacientes para a estratégia do Acurasis, né, de cisatracura 48 horas, ou uma estratégia baseada em bloqueio intermitente, se necessário, e mostrou melhoras de desfechos com o uso de estratégia de sedação conforme necessário, com bloqueio intermitente, mesmo para pacientes com semidesconforto grave. Terapia adjuvante, somente alguns pontos básicos também, não vou falar de corticoide, né? A recomendação tinha que mudar por causa dos estudos Adrenal e o estudo Aprox. Podemos comentar aí durante as perguntas, porque nosso tempo está acabando. Vitamina C, foi necessário fazer uma recomendação? Essa foi uma recomendação difícil de se fazer. Por quê? Porque ainda não tínhamos muitos estudos. Mas quando você faz uma meta-análise, uma meta-análise que sugere benefício da vitamina C, mas como vocês podem ver, quando você coloca tudo no cômputo final, pesa potenciais benefícios, malefícios, custo, equidade e todo o resto, a gente ficou entre não fazer nenhuma recomendação, porque ainda faltam muitos estudos para ver esta questão, ou fazer uma recomendação de ainda contrário ao uso de vitamina C até que novos estudos sejam publicados. E a opinião do board foi exatamente isso, julgando que o nível de evidência para o uso de vitamina C é muito baixo e que a gente desconhece potenciais malefícios. Depois da Surviving, desculpa, já foi publicado o estudo Vitamins, pela a primeira autora Tomoko Fuji, né, uma japonesa, que não mostrou diferença no desfecho primário e nem em mortalidade, e foi publicado também esse outro estudo, que é o ACTIS, que não mostrou diferença no desfecho primário, que foi a diferença de SOFA ao longo das 72 horas. E, de novo, nós teremos mais um estudo com vitamina C, o LOVIT, apresentado ali no Critical Care Reviews daqui a alguns dias. Bicarbonato, também houve uma mudança de recomendação. A Survivin sempre diz: não faça bicarbonato, não faça bicarbonato, não faça bicarbonato. E dessa vez a gente reconheceu o mérito do estudo Bicarb, em que há pacientes com disfunção renal e com pH menor do que 7,2 pareceram se beneficiar do uso de bicarbonato de sódio. Então, houve uma sugestão para o uso, reconhecendo que o nível de evidência é baixo, mas efetivamente esses pacientes, especificamente recebendo infusão de bicarbonato, no máximo até 1.000 ml, vamos prestar atenção que o bicarbonato deles é 4,2, e no Brasil, na maioria das UTIs, pelo menos o nosso bicarbonato
é 8,4, né? Mas houve diferença tanto no desfecho composto quanto no de mortalidade de 28 dias e a desfechos de disfunção de órgãos até o sétimo dia no grupo que foi usar o bicarbonato para melhorar o pH. E nesses últimos minutos, apenas apresentar a vocês, eu acho que é uma sessão nova da Survive inteira e que merece uma leitura detalhada, uma sessão difícil de fazer, porque quando você vai olhar a evidência é inexistente ou muito baixa, né? Mas é muito importante porque nós realmente não damos a importância devida aos desfechos de longo prazo desses pacientes. E como vocês veem aqui, existem diversas recomendações, grande parte delas são best practices, algumas são de baixo nível, de nível de evidência muito baixo, como eu falei, mas sugerindo que a gente deva referir esses pacientes para peer support, que a gente precisa melhorar o nosso handover, que tem que fazer screening para suporte social e econômico, que a gente tem que oferecer educação verbal ou escrita para os pacientes e seus familiares, que a gente tem que fazer um shared decision no pós-ICU e no momento da alta hospitalar, que a gente tem que ter um programa de transição de cuidado da terapia intensiva, tem que reconciliar medicações, que tem que ter um formulário de alta bem feito, onde o paciente saiba o que aconteceu com ele em detalhes, que tem que ter seguimento pós-alta com um time multidisciplinar apropriado, embora a gente não saiba se não existe ainda evidência suficiente para dizer se esse segmento pós-alta precisa ser mais precoce nos pacientes pós-sepsis ou não, e também não temos evidência suficiente para dizer ou falar contra ou a favor de terapia cognitiva precoce, mas pelo menos nós agora estamos tentando abordar este problema. Nós, novamente, em aqui toda essa questão da reabilitação, ou seja, é uma sessão que vale a leitura, e eu recomendo também que vocês consultem ali o site do ILAS. O ILAS tem um site sobre reabilitação voltado para familiares e sobreviventes de sepse, com uma equipe multidisciplinar fazendo vídeos educativos para leigos, ou seja, bem, bem instrutivos mesmo. Então, para terminar, eu queria reconhecer que a Surviving Sepsis Campaign não é perfeita, mas ela representa o esforço coletivo de muita gente boa que está empenhada em fazer o melhor possível e continuamente ao longo dos anos. E que, em termos de evidência, a gente trabalha com o que a gente tem. E cabe a nós, e a nós brasileiros, resolver essas lacunas. Principalmente aqui, em país de recursos limitados, porque as lacunas são maiores. E como a gente viu, nós somos capazes de resolver lacunas que são válidas para o mundo inteiro, na verdade. E eu acho que isso só aumenta nossa responsabilidade. Queria agradecer muito e estou aí à disposição para responder qualquer pergunta. Super. Bom, muito obrigado, Flávia. É sempre um prazer ter você conosco, assim, e eu fiz algumas coisas para a gente discutir, né? A gente tem algum tempo, depois, é claro, né, o chat fica aberto, o Q&A também, a gente tem algumas perguntas já que a gente vai falando. Mas eu queria começar a introdução, que é interessante ver como o Surviving Sepsis evoluiu, né? Eu lembro que o primeiro SCC que eu li, eu acho que foi em 2005, 2004, né? E você tinha uma época, uma ênfase hemodinâmica imensa ainda, né? Por conta da questão do rivers e tal, um monte de páginas e páginas sobre isso, e quase nada sobre outros assuntos, né? E é muito legal você ver, 17 anos depois agora, como que o Surviving Sepsis ele virou realmente um consenso realmente bastante compreensível, bastante amplo, né? Que vai desde a fase aguda até a fase de reabilitação, né? Então mostra bastante maturidade, né? Acho que para quem está na audiência, né? A Flávia é parte do board, né? E vocês imaginam o tamanho do trabalho que dá para fazer algo nesse sentido, né? Quer dizer, cada um daqueles tópicos que a Flávia mencionou, e teve vários que não mudaram, que a Flávia não mencionou, gera-se uma série de perguntas pico. Essas perguntas elas são levantadas na literatura, os dados são extraídos normalmente por mais do que uma pessoa, né? Duas ou três pessoas. Isso gera uma meta-análise desses dados, isso é apresentado em reuniões de comitê e depois uma decisão é tomada. Então, vocês imaginam o tamanho, né, do processo, né, a complexidade desse processo até aquilo chegar para a gente. Às vezes a gente talvez não seja tão grato quanto a gente deveria por todo mundo que faz parte disso. Eu acho que a primeira pergunta que fica, né, para que eu queria começar a discussão com você, é o que fazer com o tempo de enchimento capilar nesse momento, né? Então, uma das coisas que foi comentada é se eu pegar um doente que eu acho que pode ter infecção, né? E a gente viu que agora a gente ganhou essa janela aí de 3 horas, né, tirando o paciente chocado,
para discutir isso. E isoladamente, o que eu tenho é um sinal de que ele está hipodinâmico ou que está desacoplado aí, com o tempo de enchimento capilar elevado. Você muda o seu pensamento em termos de probabilidade de doente ser séptico com base no tempo de enchimento capilar isoladamente? Essa é a primeira pergunta que eu queria fazer para você e ouvir dos demais, quem tá, o que você acha disso. Porque essa questão do tempo de enchimento capilar, né, que veio por causa do Andrômeda, ela ficou ok, legal como algo potencial, mas isoladamente ela muda o que eu tenho que fazer na suspeita? O que você acha disso? Eu acho que são duas coisas diferentes, né? Do jeito que você formulou a pergunta, você falou assim, ela faz eu pensar que o doente tem sepsis? Não, ela não faz eu pensar que o doente tem sepsis, ela faz eu pensar que o doente tem uma hipoperfusão. A causa dessa hipoperfusão pode ser sepsis ou pode ser qualquer estado de choque. Então, acho que a primeira coisa que a gente tem que dizer é que o TEC, ele não está necessariamente ligado com sepsis. Uhum. Ele pode estar alterado em qualquer tipo de choque. E eu vou sim mudar a minha conduta por causa do TEC, porque eu acho que, apesar de todas as limitações do estudo Andrômeda, e eu acho que a gente tem um Andrômeda 2 andando, né? Então a gente vai ter um resultado mais, mais confirmatório daqui a alguns anos, ele efetivamente mostrou que é possível acompanhar melhora da hipoperfusão num doente que tenha TEC alterado. O meu problema com o TEC é que eu acho que tem um monte de doente em hipoperfusão que não tem TEC alterado. Então, eu passei meio rápido, porque eram muitos slides, mas aquele é um outro trabalho que mostra que a ROC do TEC em UTI, por exemplo, é muito ruim. Muitos doentes chegam na UTI com TEC normal e vão morrer, né? Então, respondendo a sua pergunta, eu vou ressuscitar o doente se o TEC tiver alterado e eu vou intuitivamente usar o algoritmo do Andrômeda. Eu vou tentar dar volume se ele for fluido responsivo, eu vou inverter o algoritmo do Andrômeda e vou tentar dar um inotrópico e testar ver se com o inotrópico melhora a perfusão. E eu acho que também a gente faz menos teste de mexer na pressão arterial média do que a gente deveria. E eu vou, sim, tentar subir a pressão arterial média e ver se melhora o TEC. Se melhorar, eu talvez deixe a pressão um pouco mais alta, porque, de novo, a pressão alvo é 65 inicial. E, de novo, isso não está escrito na lei nem na regra que a gente não possa individualizar. Se eu fazendo essas coisas o TEC não melhorar, eu vou parar por aqui. Porque eu não acho que o TEC está validado o suficiente para eu persegui-lo até o ponto da iatrogenia. Ah, legal. Isso é uma coisa super... Que realmente, né, acho que o receio que a gente sempre tem é que isso acabe se disseminando demais, eventualmente, e a gente se perca um pouco, né? Que de repente o TEC vire lei e a gente acabe não levando em consideração outras coisas, né? Tem algumas perguntas no chat, Flávia. Então, uma delas nesse momento, como é que foi a questão do Jorge Narras que comentou? O Ilas, ele optou por mudar alguma coisa em relação à recomendação de quando abrir o protocolo de sepsis com base nesse algoritmo novo? Ou você ainda segue a recomendação da suspeita e quadro confirmatório? Quer dizer, o que mudou para vocês nesse momento? Assim, se a gente tivesse que sumarizar, o que mudou na sua visão de quando que eu abro o protocolo na frente de um doente? O Ilas tem um documento no site, quem quiser pode estar lá para baixar, né? Exatamente a nota técnica do Ilas sobre as novas recomendações que a gente fez em outubro, novembro do ano passado. Tá? Brevemente, o Ilas nunca engessou... O que era o foco de mudança? Né? Talvez os 30 ml por quilo e essa questão do sepsis possível e provável. Eram os dois pontos que o board técnico do Ilas se reuniu para discutir. Com relação aos 30 ml por quilo, o Ilas, nos hospitais que coletam dado conosco, nos hospitais que usam nosso software e nos hospitais que recebem os nossos relatórios de performance, nós nunca dissemos que precisava dar 30 ml por quilo. A aderência sempre foi: ou você dá 30 ml por quilo, ou você explica no prontuário por que não o fez. Então, a gente sempre entendeu que a autonomia do médico. Agora, não registrou no prontuário. Por que você não fez 30 ml por quilo? Você está não aderente e pronto. Tá? Então, se você acredita que não é para dar, ok. Agora, é claro, né, que se você começa a achar que não é para dar em todo mundo que tem insuficiência renal crônica, em todo mundo que é cardiopata, está errado. Né? Sim. A maioria dos doentes vai precisar de 30 ml por quilo. Então, é uma coisa. Agora, se você deu 1.000, ele melhorou, escreve isso no prontuário. Dei 1.000, melhorou, não vou dar mais. Com aderente. Né? Em relação a... Pode falar. Não, pode seguir, segue. Com relação ao antibiótico, é porque eu falei muito rápido na aula. Mas, de novo,
na concepção do ILAS, tudo está em estratégia de reconhecimento precoce e se abre protocolo de sepse nos andares e no pronto-socorro com base em alguma estratégia que envolva SIS e disfunção. Pode ser MIUS, pode ser NIUS, pode ser SIS e disfunção, né? Porque MIUS e NIUS nada mais é do que SIS com disfunção, vamos reconhecer. Sim, sim, né? Sim. Mas se você abriu somente com disfunção e você, o médico foi lá e respondeu a pergunta, tem um foco infeccioso provável? Se o médico responder esta pergunta e você abriu com disfunção, isso é sepse provável. Então tem que tomar antibiótico uma hora. Se o médico respondeu não tem foco provável, não tem que abrir protocolo, fecha o protocolo, não tem que dar antibiótico. O médico avaliou o caso e disse não tem foco infeccioso. Isso aqui está acontecendo por uma outra razão. O médico ficou inseguro, não sabe se tem foco provável ou não, vai seguir. Mas se ele mandar seguir com base em SIS, a gente está sempre perguntando, peraí, o doente imunossuprimido é idoso, tem algum fator de risco? Tem alguma coisa que faça você seguir com o protocolo de sepse? Tem, então segue, dá antibiótico, coleta exame. Não, não tem. Então não dá antibiótico, aí você vai seguir fora do protocolo de sepse. Não estamos te proibindo de pedir hemograma, PCR, o que você quiser. Mas você não vai dar antibiótico para esse doente, isso não se chama protocolo de sepse, isso se chama atendimento normal do paciente. E em relação ao local onde o doente está, Flávia, você acha que isso muda, por exemplo, se o doente está na pois UTI? Pois é, desculpa, é que eu não completei, né? Eu falei, isso serve muito bem para unidades de internação regular, minha unidade de internação regular e pronto-socorro. Na UTI é um problema, porque SIS não serve na UTI, né? Serve quando não tem outra explicação para SIS, aí serve. Né? Então, o que, que a gente normalmente recomenda é que na UTI você não abra protocolo, a enfermagem não abre, a enfermagem discute com o médico, a enfermagem é fundamental na UTI para disparar um protocolo de sepse. Né? Mas não existe bala mágica numa terapia intensiva. Né? Agora, se não existe outra causa de SIS, aquela SIS também pode ser usada para abrir um protocolo de sepse, ok. Né? Mas normalmente na UTI, infelizmente, a gente vai abrir protocolo de sepse tardiamente na presença de disfunção orgânica ou na piora de uma disfunção orgânica pré-existente. Infelizmente. Né? Perfeito. A gente tem alguns comentários aqui no chat, né? Então o Helder está perguntando, o Eduardo e depois o Helder, né? Falando um pouquinho sobre o uso de solução balanceada versus solução salina, né? Então isso já aproveitando um pouquinho, que isso é um assunto que a gente trabalhou bastante junto, né, Flávia? Que é uma coisa interessante que realmente a meta-análise ela sugere ali talvez um benefício de mortalidade para a solução balanceada, mas que não passa pela redução do desfecho renal, né? Então isso é uma coisa interessante que a gente viu, né? Que a gente ficou com a ideia de que solução balanceada ela talvez melhorasse o desfecho renal e por isso mudasse a mortalidade. E quando você junta os dados, pelo menos agregados ali dos estudos, o que você via era um sinal em mortalidade, mas você não via sinal em terapia de solução renal, né? Então talvez o mecanismo pelo qual isso aconteça seja outro, né? Não esteja relacionado de fato com a lesão renal, né? E sobre o bicarbonato, né, que o Elber fez um comentário, né, só os australianos eles acabaram de conseguir, né, acho que um outro grant grande, eles vão estudar o bicarbonato agora e tentar resolver a questão, acho que vai ser 5 ou 6 mil doentes, então teremos coisas para aparecer aí no meio do caminho, então isso é uma coisa bastante interessante. Thiago, diga lá. Eu queria trazer um pouquinho, Zampi, e uma dúvida, que é a questão do critério diagnóstico. Assim, acho que a Flávia expressou bem essa questão na UTI, acho que não faz muito sentido, a critério de SIRS, tudo, mas na atualização do Surviving, ele traz um ponto que fica meio que em aberto, que é o uso do QuickSOFA, do SOFA, como um critério de recomendação para abertura, mesmo no pronto-socorro, na unidade de internação, né? E aí eu queria te ouvir, assim, Flávia, por exemplo, de quem está nos escutando, que coordena um pronto-socorro, coordena uma unidade de internação, com essa nova recomendação, quer dizer, o que faz a gente abrir um protocolo na unidade de internação, o QuickSOFA ainda é a melhor coisa, o balanço entre sensibilidade e especificidade, quer dizer, o que você diria em relação a isso daí? Eu diria primeiro que eu cometi um erro, né? Porque eu fui uma das pessoas mais visceralmente contrárias ao QuickSOFA desde que ele nasceu. Eu esqueci de pôr ele na aula, né?
mas Mas a sua opinião sobre ele é bem conhecida também, viu? eu tenho que cuidar, né? Eu tenho que primeiro enunciar meu conflito de interesse. Mas, na verdade, a Survive fez uma sugestão de não usar o QuickSofa para screening de pacientes com sepse como ferramenta única, tá? Então, por que que a Survive fez? Não use QuickSofa para screening de pacientes com sepse como ferramenta única. Use outras ferramentas. Use SIS, use MIUS, use NIUS. E deixou bem claro no racional isso que eu acabei de falar. Não existe bala mágica. Não há uma clareza de uma ferramenta única para todo mundo. Cada instituição tem que encontrar o seu caminho. Mas por que uma recomendação contrária ao uso do QuickSofa? Pela razão pela qual o ILAS, quando saiu o QuickSofa lá atrás, no sepse 3, quando a gente foi perguntado para opinar sobre o sepse 3, a gente disse: nós não vamos chancelar isso. QuickSofa é perigoso. QuickSofa tem baixa sensibilidade, vai diminuir nossa capacidade de screening e, principalmente em países de recursos limitados, pode aumentar a mortalidade, porque vai atrasar o reconhecimento. A gente disse isso, nós não chancelamos, não fomos ouvidos. O que que a gente pediu os nossos hospitais do ILAS para fazer? Por favor, hospitais, coletem o QuickSofa do paciente de vocês, não durante a estadia do doente na enfermaria no pronto-socorro, porque em algum momento alguém que vai morrer vai ter o QuickSofa positivo. Esse é o viés dos estudos. Colete na hora em que o seu paciente tiver feito o diagnóstico de sepse pela equipe. E aí, 60%. E aí, quando a gente olha para um grupo, tinha 10 mil doentes, né? Mas só para o grupo de 5 mil que tinha disfunção orgânica, 60% não tinha o critério de QuickSurf. E 40% deles em hospital público morreram. Então, a sensibilidade do QuickSurf é muito baixa. E depois de nós, esse estudo está publicado no Blue Journal, vários outros estudos mostraram a mesma coisa, tá? Então, o QuickSofa, se você usar dois critérios para screenar o doente, baixíssima sensibilidade. Se você usar um critério só, no nosso estudo também tem baixa sensibilidade. Mas na prática você vai estar screenando disfunção orgânica, certo? Porque é hipotensão, taquipneia, que é um marcador de disfunção respiratória ou acidose metabólica, certo? E rebaixamento de nível de consciência. Então, eu sugeriria que não se use QuickSofa. Mas eu também não tenho nenhuma bala mágica, porque ninguém tem. E aí a Survive, Thiago, entrou no mérito se a gente devia ou não fazer uma PICO sobre os métodos automáticos de screening, sabe? E aí a gente decidiu que a gente ia se meter numa coisa que não vai dar certo ainda, mas na próxima versão da Survive, eu acho que talvez a gente faça isso. Porque alguém precisa responder esta pergunta e os dados da literatura são muito questionáveis. Ah, vamos robotizar tudo isso, botar tudo automático, disparo automático. Nós, particularmente no ILAS, não acreditamos muito nisso, porque a gente acha que existe fadiga de alarme e a gente tira o empoderamento da equipe de saúde, tá? Mesmo que o alarme passe pela equipe de saúde, você vai ter que ter a etapa de treinar a sua equipe para seguir com o protocolo. Então, nós acreditamos ainda, podemos estar na idade da pedra, que é melhor treinar a equipe e fazer screening com essas outras ferramentas que estão na Survive, tá? Esse é um ponto legal que você trouxe, Flávia, dos métodos de rastreio automáticos, né? Lembrar que os Estados Unidos têm vários consultórios eletrônicos, né? Tipo o Epic, por exemplo, que dão um score em tempo real, às vezes, ou disparam, geram alerta, etc. Então, e eu realmente, e quando você vai olhar a validação desses métodos, né, você não encontra nada muito robusto, né? E é claro que isso tem a questão da judicialização ainda, quer dizer, tem uma série de outros cenários ali. Mas realmente eu concordo com você, eu acho isso nessa fase temerária, ainda mais quando você trabalha com algoritmo fechado, né? Que você não tem acesso, né? Que é um algoritmo engessado com um controle eletrônico, só um output ali, você não tem nenhuma ideia de como é que ele foi construído, validado, se aplica mesmo à população que nós temos aqui ou não, né? Então realmente acho que esse é um ponto. E a gente sente muita pressão, né, Thiago? Às vezes a gente recebia, às vezes, representante de indústria, startup, etc. Tentando fazer isso, né? E realmente isso é uma coisa que carece de uma validação, acho que é um pouco melhor antes da gente partir para um uso mais amplo, digamos assim, né? Sim. Acho que todos esses métodos, sabe? É, igual alguém perguntou, o SOFA na UTI também carece de validação. Quer dizer, se você medir o SOFA diariamente na UTI e ele mudar, isso vai te fazer um sinal de alerta? Isso é melhor do que treinar a equipe a reconhecer piora da disfunção ou disfunção nova?
Não sei. É, e tem uma coisa interessante também, né, Flávia, que é a dinâmica do SOFA, né, de qualquer marcador de gravidade, né, quer dizer, a gente sabe que quando o doente tem um insulto hoje, o SOFA vai ter o seu pico dali, sei lá, 48, 72 horas, né, então, às vezes, se você ficar medindo muito, a impressão que eu tenho é que você vai acabar ficando muito reativo, né, então, eu sempre lembro, um dos estudos que a gente fez, né, que foi o CRITIC, né, de cateter revestido, era todos os doentes, antes de falecer, o pessoal trocava antibiótico, né, quer dizer, era uma coisa absolutamente... Era quase medular ali o reflexo. Às vezes, quando você olhava, a gente indicou todos os desfechos, às vezes era o mesmo processo infeccioso. É que o doente estava só tendo o pico de SOFA dele lá, com 48, 72 horas, mas isso era cada vez interpretado como um insulto novo, e aí você gerava, talvez, aí um sobreuso de antibiótico nessas doenças. É, mas, por outro lado, Fernando, só rapidamente, pensa também no Claro. contrário. Eu prefiro uma boa enfermeira beira-leito que vem para me avisar assim: olha, a nora desse doente pós-operatório estava 10 ml/h e agora eu estou subindo para 20, 30. Será que esse paciente não está fazendo uma sepse, doutor? Do que um SOFA que não vai mudar? Porque, por exemplo, esse SOFA não mudou. Ele continuou o SOFA hemodinâmico de 4. Né? Então, a sensibilidade de perceber mudanças no SOFA, se você botar uma ferramenta automática ligada a monitores ou o que for para medir o SOFA automaticamente do doente e te gerar um alerta, como existem hoje algumas coisas que fazem isso, será que isso é melhor do que uma físio que vem e te fala: olha, eu tive que aumentar a FI do paciente e a piora da secreção? E a físio te fala: será que não está ficando séptico o nosso paciente? Será que isso não é uma PAVE? Porque você treinou a físio de o que é a importância dela no protocolo de sepse e não de um instrumento que mede SOFA automático? É, tem vários outros sinais, né, Flávia, que a gente pensa. Eu sempre lembro da fibrilação atrial no pós-operatório de cirurgia abdominal, né? Que sempre que a gente tem FA, às vezes, no PO de cirurgia abdominal, é porque alguma coisa, às vezes, deu errado. Às vezes, é um marcador inicial, né? Tem até literatura sobre isso, né? Então, assim, isso que você falou é uma coisa que o Thiago colocou no chat, que é importante, né? Que é você ter, criar uma cultura de suspeitar de sepse e correr atrás de eventos novos e ser cauteloso, né? Então, ah, aconteceu algo de novo com o doente, você pensar que aquilo lá, de fato, pode ser reflexo de um quadro infeccioso mesmo e não ficar, talvez, tão ligado aí a um número de SOFA, delta SOFA ou alguma coisa assim, né? Sim. Acho que a gente está chegando, estourando o tempo aqui, pessoal. Não sei, Thiago, se você quer fazer algum comentário final, alguma outra última dúvida aqui, a gente já está passando um pouquinho do tempo. Daria Não, para acho ficar falando de cada coisa até amanhã de manhã ainda, né? Então, é... Não, acho que era isso, assim. Acho que agradecer muito a presença da Flávia e particularmente, achei a evolução desse survival, assim, abordando muito das dúvidas da linha do cuidado do paciente séptico, né? E acho que é muito legal quando a gente escuta da Flávia essa transparência em relação às dúvidas que ainda estão por vir, né? Porque acho que é muito tranquilizador a gente chegar com assertividades temporárias, mas é legal a gente saber assim: ó, é isso daqui que a gente não sabe, tá aqui o caminho para a gente conseguir responder. E acho que isso é um aprendizado constante aí. Acho que muito obrigado, Flávia, pela sua presença aí. Obrigado, Zampieri, pela organização da reunião. Imaginem. Imagina, eu que agradeço a todos aí pela presença de vocês e pela oportunidade de estar aqui conversando. Estamos sempre à disposição. Flávia, super obrigado mesmo. Agradeço muito a sua participação aqui. A gente se vê na sexta. É um prazer estar com você aqui. Obrigado por ter dado essa aula para nós. Obrigado, Thiago. Obrigado a todo mundo aqui. Foi um Zamp, prazer, pessoal. já dá o Pode teaser falar. da próxima Ah, reunião aí. sim, só aproveitando, pessoal, a próxima reunião daqui a um mês vai ser com o Dr. Álvaro Pentanha, que é neuro aqui do São Luís e do Vila, e a gente vai falar sobre métodos de reperfusão em AVC, que também é um outro assunto que teve bastante novidades aí no último ano, né? Foi uma outra área que explodiu, né? Então tá na hora da gente fazer uma atualização nisso, então fica o convite. Deve ser dia 10 de maio, mas a gente circula o evento para vocês na semana que vem. Muitíssimo obrigado, pessoal. Obrigada, boa noite a todos. Boa noite, até mais, tchau.